presente no dia a dia dos gaúchos. De manhã cedinho, antes das refeições, naquela roda de amigos, esperando uma visita, o chimarrão sempre é um bom motivo para ficar mais um pouco. Mas essa bebida, que já faz parte da nossa cultura, não é só uma tradição. Estudos que vêm sendo realizados mostram que o consumo da erva mate traz também benefícios à saúde. Já foram descobertos mais de 190 princípios ativos na erva mate. A erva mate, a planta da erva mate, segundo a Sociedade Científica de Paris, o Instituto Pasteur da França, em 1964, já atestaram que não existe planta que se iguale à erva mate e denominaram ela árvore da vida. Então ela tem uma série de vitaminas, sais minerais, ela tem vitamina A, B1, B2, vitamina C, vitamina E, ferro, fósforo, cálcio, potássio, manganês, tem os antioxidantes, os flavonoides, que são encontrados no vinho também. E o último estudo que a gente teve acesso da Universidade Federal de Odontologia de Araçatuba, São Paulo, que a erva mate ajuda na recomposição óssea. O Instituto Brasileiro de Erva Mate, o IBRAMATE, representa no Rio Grande do Sul 13 mil agricultores que produzem a erva mate, 250 viveiristas que fazem as mudas e 250 indústrias que produzem a erva mate. Nós temos destaque da parceria com a Emater, que a Emater tem muita atuação ligada principalmente às ações de interesse dos agricultores na questão produtiva da erva mate, na questão de manejo da erva mate, na questão de gastronomia também de erva mate, uma série de ações de interface com o trabalho de extensão rural. Com a função de divulgar o produto no Rio Grande do Sul, no Brasil e no mundo, o IBRAMATE, em parceria com a Escola do Chimarrão e demais entidades do setor, resgatam e divulgam a cultura da erva mate. Os 500 anos do chimarrão, o aspecto social, essa magia da integração, essa capacidade que a erva mate tem de ambientalizar, de aproximar, de harmonizar, a importância que o chimarrão tem para nós gaúchos e pode ter para o Brasil e para o mundo. Quem vive na região sul do Brasil já está acostumado a consumir a erva mate através do chimarrão. Mas para aproveitar os benefícios desse produto, outras formas de consumo estão surgindo, como por exemplo a farinha de erva mate, chimia, cosméticos, cápsulas antioxidantes, cervejas orgânicas e até cápsulas de chá mate expresso. A novidade surgiu através desse empresário, que sentiu a necessidade do produto em suas viagens pelo litoral do Brasil. Queria sempre levar o meu chimarrão, né? Mas a temperatura assim, era muito quente nas regiões onde ia, né? Então eu imaginei o que poderia se tomar, como eu poderia tomar meu chimarrão, né? Tal como as pessoas tomam o cafezinho, né? E tudo, porque o cafezinho é tomado em qualquer lugar, né? Qualquer região. E aí foi onde eu tive a ideia de lançar em cápsula, né, compatível com o mesmo sistema Nespresso, a erva mate, né? Então encapsular e tomar do mesmo jeito prático que eles tomam, né? O nosso chimarrão, ele não consegue assim exportar muito, né, o modo típico como a gente toma aqui no sul, né? Então através disso a gente consegue penetrar naquelas regiões onde a erva mate, o chimarrão, não é tomado. Então todas as regiões, qualquer país do mundo pode hoje tomar um chimarrão, né, em expresso em cápsula.